Tava quase aí lá sozinho, podia morrer. Onde? Começa a avisar quando estás a parar para fazer loot. Ah. É, mas ó. É, carro passar à frente. Isto? E aí, é para frente. Contract updated. New objective identified. Mota. Enemy vehicle. Enemy vehicle. Tá rolando muito aqui. Tá rolando como de. Tá não gostava disso. Enemy team is tracking your position. É, minha cabeça não porra. Pô, é chato da porra. Olha esse como. Tá vendo que ele vai entrar? Morreu, Juno, morreu. Eles estão ali, estão ali, estão ali, estão ali, estão ali, estão ali. Vem, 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 onde está aqui? Onde está aqui? Calma. Matei um. É, boa. Outro tá vivo, controla aí. Eu controlei aqui. Toma, tá shield, calma, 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 relaxa. Vamos lá. Espera, pai, esse sátio, mano. O outro subiu no outro lugar. Outro, ele tava aqui, tá aí. Tá aí, tá aí. Tá aí fora? Down. Ei, me deram, sniper. Oh. Ei, caralho. Ei, fogo, tentei fechar a porta, mano. Acontece, foi. Loja, mano, loja. Vê que não tem nada a ver conosco, é? Porra. Aí no aeroporto, não tô conseguindo marcar, mano. Go in then. E chato, irmão. Aqui acho que tem um cabo. Ou aqui. Mark out, ou aqui, acho que é aqui. Oh. E chato, filho da puta. Também essa merda tenta fechar a porta. Essa vez também não aconteceu, tenta salvar alguém. Tá me vendo o UAV. Tem um monte de dinheiro. Ah, apanhei, tô com 12 mil. Quero te salvar. Tá pegando, irmão? É pra lá, eu tô indo lá. Eu marquei de propósito pra não esquecer de quê. Ele estava onde, aquele sniper? Lá atrás, mano. Ainda tentou me fazer, ui. Nem comprei mais o AV, tanto medo. Ó, já não dá gosto outra vez, fucking hell, mano. Passos. És tu? Meus. Yeah. Vou saber muito que aquele I, o primeiro I que eu matei, eu sabia que ele ia vir daqui de trás. Não, já não. Vou saber que o primeiro I que eu matei ia vir daqui de trás. Eu senti, da forma que eles pararam um carro ali, é pra entrar da porta. O outro já tava ali, eu não tava a bazar, mano. Íamos, matíamos mesmo, sem cara um mesmo. Só que eu voltei e o Ibis desapareceu. All supply boxes found. Ei, tá aí o Ibis. Ei, podemos fazer, mano. Então, tá aqui. Se der um tiro ao mesmo tempo. Calma. Olha, ele tá bem sozinho. Eu mandei coisa strike. Eu mandei coisa. Tá down, mano. Tá down. Lhe deu. Lhe mata só o jogo. Tira aí na. Tiro passa nessa parede. Ah, já sei. Aí, vê. Tá aqui, gente.
Não gasta bala, não gasta bala, não gasta bala. Quiser usar esse mambo aí. É lá atrás. Lá em cima, lá em cima, lá em cima. Cuidado, mano. Não, cuidado, sai daí, sai daí, sai daí, sai daí, sai daí. Rasso ainda me matou com sorte. Cara, tira a body shield, mano. Mas vamos passar. É melhor só ele tá em cima. High ground. É no PDS, tá, tipo, cara. Tá sozinho. Zé, move it. É nesse prédio. Friendly UAV overhead. Ai, tá escondido UAV, boa. Tem pessoa aqui, mano. Tem pessoa aqui. Location marked. Let's move. Gas is closing in. Relocate. E não tá saindo. Tá pe... Ah, o amigo dele tá vivo, ok, não sei. Target sighted. Aquele tipo tava aí sozinho, aquele sacano. E tá gosto, velho. Ele tá à frente, né? Moving yeah. Here. Marca só bem lá, se achar. There, I'm going. Yeah, tá aí. Tem boa de gente aqui, mano, que não tá um gosto. Uhum. Quero tá comprar UAV, porra. Aquele ali também. Tá um podre. Eu também não tô gosto, eu também não tô. Isso gosto. Vai acabar no meu doom da merda. Mas ainda bem que estamos aqui, aqui no quê? Mas então vamos ter que eliminar esse que tá aqui. Qual é o push nesse? Moving pra here. Acabar com ele. Mas nesse momento não quero fazer push, mano. Quer falar qual é o push? Não tá no topinho azul? Não é que me deu o que eu dá tiro. Porque se tivesse em dois, acho que é um vivo dois, acho que ele tá sozinho. Eu tirei boa do shield. Onde é que tem mais shield aqui? Aqui tem a body shield, não? Já desapareceu. Não desaparece. Porra. Foi de um tempo. Essa caixa tava me irritar toda hora ouvir essa caixa. Duas caixas, nenhuma tinha shield. Olha aqui, ammunition box. Não queres? Como? Mata um bala ainda. Esse deve estar vindo, no mínimo. Já passou bem. Um sniper ia lidar, mano. Eu sei como marquei. Um sniper ia lidar muito. Esse não me matou, não sei como, mano. Eu sei que tava aí. Porra. Tiro não, era pra vir entrar aqui, né? Ei, sniper, aquele sniper, aquele sniper. O mesmo. Porra, whisky bem camp. É por isso que eu também tô a acampar. Entraram aqui, entraram aqui. Entraram aqui. Ah. Yeah. Xia, é. Do outro lado. Tá, tão aqui. Entrou. Daquele lado. Agora como é que fazemos, mano, pra ir tá com ele? Ele vem de cima, como é que é? Posso lhe vem, não, vamos por baixo, vamos por baixo, Wii. Vamos por baixo. Não, mas espera aí, tipo, se ele cair aqui... Se já, ele só daqui, problema, se ele vier... Vamos, tá cheio. Nós estamos no circo. Ele tá mesmo aqui, calma. Ui, vamos por cima, é melhor. Olha, a direita também tá passando. Tá ouvi. Yeah, a direita também tá passando. Ouvi. Olha, eu consigo ver a porta aqui embaixo. Esse momo é bem baixinho, né? O quê? Calma aí. Calma. Entra. Tá, entra, tá abrindo a porta. Tá abrindo a porta. Já? Yeah. Só vai com Deus. Ou tu vai falar que ele tá abrindo a porta, mano. Cheio. Tá sem entender o quê? Não, perguntei, posso ir aí? Ah, sim, se ele, já, cima. Se ele já tá abrindo a porta, não tem maca. O outro pode crer de cima, velho. Olha, tá pochado. Sou eu que tá pochado, sou eu. Ok. Mas isso não tem que, eu não tenho que ouvir isso, Deus. Esse jogo. Eu não sei como é que ela abre e não me viu, já. Ele tá no outro lado, mano. Como é que é? Quer ir de cima? We are inside the circle. Get ready for incoming. Vamos. De cima. Mais gato, acho. É mais gato. Então, é mais gato.
Mais dá. Porque senão nós não vamos corre, não corre, não corre. Olha aí, no mapa, tá a ver? Calma, calma, calma. Tem alguém querer que vai entrar nesse build? Vamos ficar montado, vamos ficar montado. Tem alguém que vai querer vir nesse build? Tá a favor do game? Yeah. Olha, essa build, monta. Encostar. E o bom é que quando esse Wii veio, mano, yeah, vai estar no outro lado, vai estar no outro lado. Também, yeah. Entrou. Vou esperar aqui desse lado. Esse vai vem já aqui, lado. Mano, morreu, vem já morreu, aqui. Visto? Vem já aqui, Bruno, vem aqui. Ah. É. Tá, tá lá em cima. Isso ainda tá lá em cima. Então vai lá, então vai lá, vai lá. Mas é vítima, vamos cair. Tipo, yeah, não, mas não põe tipo todo o bar aí a monstra, né? Uhum. Caso forem dois, me chama depois pra ir pra te ajudar a tiro. Ele vai, vão querer pular aqui, não tem como. Usa então a arma de matar de perto aí. Essa desconta mais. Conta na com a MP5. Che, pensei que esse balde era contigo, mano. Nada. Aí tá a bala bem. A bala. Aqui a esquerda também tem. Olha, agora vamos pular, vamos pular. Vamos ter que começar a andar. Quer dizer, de baixo ou de cima? De baixo. Cima é sempre melhor, ué. Cadê o que tá em cima? Nesse caso. Come. We move to the safe zone. Vamos já tá andar. Calma. Vou abrir a porta devagar, mas... Ainda tem pessoa aqui. Controla. Olha, tá indo do outro lado. Quero entrar aí, não tá com isso. Daí não dá, daí não dá, daí não dá, daí não dá. Daí não dá, mano. Boa, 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 boa. Cuidado, com a liga que tá falando da torre amarela. É. Uhum. Ó, matei mais um ali. Lhe meti down e matei mesmo de vez. Porra, gastei bem uma coisa, ui. A minha máscara. Mano, tem lá na torre amarela. Aqui à direita pode ter, vamos encontrar no muro. Olha, aqui que deu. Cuidado com a torre amarela, não, cuidado. Cá, já as armas, tia. Então? Temos que andar no muro. Temos que andar naquele muro, quer dizer já? Ou não, eles vão ter que pular, mano. Nós ficamos atrás dessa pedra, Junior. Esse é o nosso jogo. Qual pedra? Essa aqui, não? O Wick tá naquele caminhão, tem sniper. No caminhão? Yeah, o que tava a dar tiro, tem sniper. Não tô ali, fé, agora. O que tava a dar tiro, mano, ele tá lá ainda. Yeah. Mano, vou saltar, mano, vou saltar. Uhum. Passou um nigga aqui. Location marked. Let's move. Se calhar vai vir daqui. Vou controlar o líder, controle esquerdo, controle esquerdo. Yeah. Atrás não tem ninguém, só que... Olha aqui, olha aqui. Aqui, aqui, aqui. Enemy movement. Ele dá, mano. Não só pra ver a posição do nigga. E tem mais um aqui. Cuidado, e atrás tem pessoa, com sniper. Atrás tem pessoa. Tá à esquerda. Passou, passou, passou. Yeah, passou. Morreu. Calma, calma. Faltam aqui. Tá aqui à frente, Ui, tá aqui à frente. Tá aqui, morreu. Tá down, cheio. Tá maluco. Ganhamos. Ele ficou com você, tinha coisa. Self revive. Grande jogo, filha da puta, Bruno! Porra, eu quero muito te dar um 4, tá tipo, tá aqui comigo, ui! Que jogo! Grava, ui, grava, grava! Yeah.
faz o vídeo com...